Essa furadeira está com problema no martelete. Vamos abrir ela e ver o que pode ser feito para que volte a funcionar normal. E já pedindo também que se inscreva e deixe seu like para ajudar o canal. Então, bora pro vídeo. Então, pessoal, tive que fazer essa pecinha para colocar no lugar que está faltando. É muito chato de colocar essa pecinha aqui, um pouquinho de trabalho. Colocar um pouco de vaselina para ficar lubrificada a peça. Agora é só fechar a
furadeira, né? Parafusar ela e finalizar. Espero que tenham gostado do vídeo e até o próximo. Valeu!